Amigos da RTV, estamos aqui na Veneza para saber mais detalhes daquela confusão que ocorreu no domingo no Darcy Marini, na semifinal da partida de volta aqui do Municipal de Nova Veneza, entre a equipe do City e do Jardim Florença. Não viu o vídeo? Acompanha aí. Que é isso? Vamos tirar isso aí! Vamos separar, gente! Por causa desse vídeo, o árbitro André acabou relatando em súmula que teve uma confusão generalizada, disse que foi agredido por um vereador da cidade aqui de Nova Veneza. Conversamos ontem com o Guilherme Gomes e a gente conversa agora com o diretor do Departamento de Esportes aqui de Nova Veneza, o Egton Sandrini Babu, que explica pra gente o que aconteceu, o que vocês sabem, quais as medidas que estão sendo tomadas. Babu, um abraço. Um abraço, boa tarde, Matheus, a todos os telespectadores. Uma situação lamentável, né, que aconteceu aí no domingo aqui no estádio Darcy Marini. Para a gente que está no esporte, a gente não gosta dessas coisas, mas agora nós temos que ter equilíbrio, né, para controlar essa situação. Estamos com as semifinais do Campeonato Municipal de Futebol de Nova Veneza, onde tínhamos o jogo da volta em São Bento Alto, entre São Bento Alto e Caravaggio. E aqui em Nova Veneza, no estádio Darcy Marini, a equipe do City enfrentando o Jardim Florença. Né? O que aconteceu, que houve a marcação de um pênalti, que foi contestado, pênalti a favor do City, contestado pela equipe, comissão técnica, enfim, atletas do Jardim Florença. Mas houveram as reclamações e o pênalti foi batido normalmente, convertido, e o jogo seguiu. O jogo seguiu e após aí questão de 5 minutos, houveram mais reclamações relacionadas ao pênalti com o jogo em andamento. O juiz, né, o árbitro do jogo, então decidiu expulsar o técnico da equipe do Jardim Florença e a partir daí começou aquele tumulto generalizado, que todos viram, né, como aconteceu até o seu final. E a gente agora tem que tomar as nossas providências. Quais são as providências que serão tomadas? As pessoas que participaram podem ser penalizadas? O estádio, às vezes, pode ser obrigado a receber melhorias para mais segurança? O que vocês estão se caminhando para isso? Bem, em relação ao estádio, eu posso te garantir que o estádio Darcy Marini, no futebol amador, é o que tem mais condições em toda a nossa região, né? Haja vista aí todas as competições que são disputadas aqui. Se a gente for analisar em relação aos outros estádios, o nosso e o do Caravaggio são que oferecem as melhores condições aí, juntamente com o de Cocal e alguns outros. Então, as melhorias que tem que ser feita, se tiver algum reparo, algum dano, isso não tem problema para a gente. Agora, em relação à violência, né, que aconteceu, nós estávamos aguardando o posicionamento do alarme em relação ao relatório da arbitragem, né? E esse relatório só chegou nas nossas mãos há aproximadamente 2 horas atrás. E paralelo a isso, nós temos sempre um representante em todos os jogos da nossa comissão disciplinar, que também faz a sua avaliação. Então nós já tínhamos esse relatório da comissão do Departamento Municipal de Esportes, e agora, juntamente com esse relatório enviado pela arbitragem do jogo, nós vamos reunir a nossa equipe para poder avaliar com bastante calma, com bastante equilíbrio e poder tomar as decisões necessárias. Babu, chegasse a conversar com esse representante, o que que ele explica? Ele viu, conseguiu ver na hora como é que foi esse início de confusão, hein? Sim, sim, ele viu tudo. Ele viu tudo, inclusive eu estava no jogo de São Bento Alto e na hora ele me ligou, me repassando algumas coisas que a gente não pode colocar aqui agora, porque isso vai para julgamento, a gente prefere deixar em sigilo. Mas, enfim, houve essa confusão. Houveram as reclamações, houve, né, os relatórios e, como eu te disse, nós temos dentro do nosso regulamento as punições devido às suas gravidades e, com certeza, a gente, de acordo com cada ação tomada, seja atleta, seja dirigente, seja torcedor, nós vamos punir de acordo com a ação por ele praticada.
Aproveito e faço convite para os amigos da RTV, porque sábado tem a final, né? Do Municipal aqui de Nova Veneza, independente de confusão A, B ou C, estava sendo um grande campeonato e final de semana aí tem a grande decisão. Sim, sim, Matheus. Eu até te agradeço por essa colocação, porque Nova Veneza é uma cidade do esporte e o nosso campeonato, com certeza, tecnicamente, tem sido o melhor dos últimos anos e aconteceu esse fato isolado. Queremos aí pedir desculpas a todos os amantes do futebol, à imprensa, porque isso, né, não é uma coisa comum de acontecer, mas aconteceu, nós estamos aqui assumindo a responsabilidade, temos que resolver. E agora, né, nós estamos para confirmar essa data, provavelmente será no sábado, a final entre a equipe do City e do São Bento Alto, e nós queremos, né, que todos venham aqui, que prestigiem, para que a gente apague esse fato lamentável que aconteceu no domingo passado e podemos focar só nessa grande final, que eu tenho certeza que quem assistir vai ver um grande jogo e é isso que Nova Veneza quer, é isso que o nosso esporte quer, fazer festa, se divertir, não pensar em fatos lamentáveis. Então agora o nosso olhar é para domingo e as questões extra-campo, o que aconteceu, deixa que nós aqui vamos tomar as devidas providências.